E aí pessoal, olha só, vou mostrar um pouco para vocês do que rolou aqui na roça. O vídeo completo, pessoal, vai sair no canal amanhã a partir das 18 horas, tá bom? Você que não é inscrito no canal, já se inscreva no canal, assine o sininho de notificação, deixa aquele like, tá bom? Para não perder os nossos vídeos. Você que é inscrito aí, continua nos acompanhando, nos ajudando. Não esquece, compartilha o nosso vídeo, pessoal, com aquele amigo, com aquele familiar seu, tá bom? E segue com o resto do vídeo. Muito obrigado.